E aí galera, beleza? Como aqui para mais um vídeo. E hoje, galera, vamos aqui para mais um episódio da nossa série The Crafting Day. Beleza, galera? No último episódio Nós estávamos juntando, né? Algumas Armas aí, galera, porque a gente precisa se Recompor, porque pra quem não sabe, a gente foi roubado Nossa base foi roubada é, Destruíram nossos itens, então a gente ficou Bem fraco, entendeu? Então tá aí O Corujo e o se aí, vendo como é que a gente Vai resolver nossa situação, tentando ficar Cada vez mais forte, entendeu? Porque a gente ficou fraco de novo, Que Complicou nossa vida, roubaram nossas coisas, então Ferrou, entendeu? Mas se você gosta Aqui de Craft Dead, galera, eu vou pedir pra vocês Estourarem o like, beleza? Vamos colocar a meta de mil likes pra esse vídeo, tá? Que eu sempre vou trazer aqui Crafting Dead todos os dias para vocês, tá? E bom, eu fiquei sabendo né, de uma coisinha aí <laughs> Deixa eu abrir esse slot aqui, esse slot vem é muita coisa boa, gente E eu fiquei sabendo que a galera da moda, né? Digamos, o time da moda Eles saíram do Terminus, né galera? O Terminus é meio que aquele terminal de trem, entendeu? Que as pessoas vão para lá, tudo tal e Eles estavam lá usando aquilo ali como base E deu o que aconteceu? Eles saíram de lá, galera. Eles não estão mais lá. Eles estão em outro lugar. Que eu não faço ideia de onde seja. Então é, eu tô pretendendo ir pra lá, né? Porque já me falaram que lá tem muita coisa boa. Então eu falei, é pra lá que eu vou, entendeu? Pra eu tentar conseguir algumas coisinhas lá. Eu não sei se eles deixaram algumas coisas lá, né? É, eu não sei como é que foi toda essa situação. Mas é, eu preciso saber, né? Eu preciso lá dar uma olhada, né? se eles por acaso estiverem lá, eu vou ter que voltar. Porque, para quem não sabe também, a gente fechou meio que um tratado de paz, entendeu? Não bem. Tratado de paz, né? Bem uma trégua, galera. E pra quem não sabe, trégua é mais ou menos o seguinte: eles ficam lá e a gente fica daqui. A gente não se mata. Até a gente se levantar, né? Porque ficamos bem fracos. Se ferrando bonito, né? Aí a gente ficou assim, né? Fraquinho pra bexiga. Então a gente precisa se recompor para que é, a briga seja. É... Pensei que não ia pegar, gente. Deixa eu ver. Acho que isso aqui é bom. Hum, dá meio de só oito, Esse aqui dá 14. Esse aqui também dá 14. É, dá na mesma, Eu vou usar esse aqui primeiro. Então, é, a gente precisa se recompor então. Tentar ficar o mais forte possível. E eu acho que é pra cá, galera, o lugar que eu, que eu tenho que ir, né? Porque é só seguir uma linha do trem que é bem distante. Que a gente vai ter que andar bastante aqui, né? Meu Deus do céu, eu tô pensando como é que vai ser isso. A gente vai passar mais ou menos naquele lugar aqui, galera. Essa que é a linha do trem, ó. Hum, pra cá é o comecinho então a gente tem que seguir para essa direção, né? então o término fica para cá, galera. fica mais ou menos aqui. aqui foi onde eu encontrei a minha minigun, né? que foi muito boa, muito boa e maravilhosa. que a gente conseguiu a minigun. É, eu até deixei ela guardada ali porque a gente não vai usar no caso, né? eu quero deixar a minigun guardada para momento final quando a gente for realmente é... É, ir lá, né? Combater contra todo mundo, contra o time da moda, né? Que no caso é Dengoso, Loki, Nitro, Pato, né? Essa galera aí. Então, né? Vamos ver. Nossa, o mapa tá bugado. Não, voltou, voltou normal. Meu Deus do céu. Eita, nossa. Caramba, meu Deus. Gente, nossa, eu quase caí ali embaixo. O mapa tá bugado, olha isso. Nossa, eu quase caí. Gente, eu quase caí aqui, entendeu? Ali tá destruído, olha só. Então. É, tá destruído mesmo. Nossa, eu ia cair lá embaixo. Meu. Nossa, nossa. Agora eu gelei. Gente, já pensou perder com a vida aqui, gente? Por bobeira. Ah, ia ficar muito triste. Ia ficar muito triste, gente. Eu não ia gostar, não, viu? Deixa eu ver uma máscara. Não, não tem nada aqui, não, né? Não tem nada. Bom, deixa eu ver isso aqui. Máscara, gente. Eu não quero máscara, entendeu? Eita, parece cheio zumbi. Ah, meu Deus do céu. Cadê tudo isso de zumbi? Eu não tô encontrando. E o medo de aparecer um nas minhas costas e me matar. Tá, vamos continuar seguindo aqui é, a nossa trilha, né, galera? Esse trilho do trem aqui. Vamos ver aonde que vai dar. Tem bastante lugar pra gente explorar ainda nesse mapa, entendeu? Eu tava pensando em explorar novos lugares, né? Ali tem um carro, eu acho que ali não vai ter nada, não. O que é aquilo? Ixi, tá cheio de zumbi aqui, velho. Meu Deus do céu. Meu Deus, eu tô indo embora. Tchau, amigos. o Revoar. Aribenerte. Beleza, vamos continuar seguindo aqui a nossa trilha. Nossa, deu uma alagada monstruosa, uma alagada monstra que travou tudo. Vamos continuar seguindo. Vamos ver. vamos ver se aqui tem alguma coisa. Deixa eu ver. Hum, eu vou levar isso aqui, a gente tá parecendo muito. Será que é bom? Deve ser bom. Deixa eu ver. Ó, uma bolsa. Uma bolsa é bom. Hum, toquinho de Papai Noel. Hum, pode servir. Quem sabe a gente fica aqui até o Natal nisso tudo. Deixa eu ver. Bom, a gente não tem nada de bom por enquanto. Vou deixar isso aqui do jeito que tá. Deixa eu dar uma olhada olha só galera parece que a gente já tá no términos não acredito mano chegamos rápido Nossa, eu que era um pouco mais longe entendeu e bom ao que me aparenta não tem ninguém no términos entendeu então a não ser esses zumbis né que tá cheio de zumbi aqui no término gente meu Deus do céu ué ah não ai meu Deus Vou correr, vou correr, que eu não vou ficar aqui. Nossos bichos vão tudo matar. Mas o que acontece, galera? Olha só, tá tudo destruído, né? Eu não sei se foi alguém que veio aqui e destruiu. Não sei se foi eles que destruíram, porque ia ficar coisas boas, né? O é, que é isso? Um suco, beleza. O que, é que tá escrito aqui? Gui esteve aqui. Se preparem. A morte de vocês está chegando. Nossa, foi o Gui. O Gui nem falou nada para mim. Gente, eu não tô sabendo disso. Não tô sabendo. O que o Gui veio fazer aqui, gente? O Gui... Olha o que o Gui fez. Só que o Gui não sabe, gente. Eu não sei se ele fez isso antes do tratado ou foi depois. Mas o Gui não sabe. Eles não estão mais aqui, gente. Eles não estão mais aqui. Não adianta o Gui vir pra cá. Deixa eu ver o que tá escrito aqui: não Tudo em inglês, gente. Isso aqui faz parte do jogo. Deixa eu entrar aqui dentro. Vamos ver. Bom, aqui não tem nada, né? Meu Deus do céu. Deixa eu ver. Nossa, Shizubi. Nossa. O, o, nossa, tá vindo zumbi, tá vindo zumbi Oi, amigo, oi, amigo, oi, amigo, oi, amigo Nossa, o barulho da arma tá muito alto Tô, tô ficando surdo que Pegar XP, gente, se der pra, pra gente encantar as armas, seria muito bom, né? Ah, isso aqui não vai pegar não, gente Isso aqui é uma roupinha muito pra caramba Nossa, tem zumbi Ué? não, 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 esse aqui é ele infecta Esse aqui é ele infecta Nossa, velho, meu Deus do céu Caramba, o jogo tá lagando demais, velho Eu não tô conseguindo nossa. Nossa, esse términos aqui tá... Nossa, tem um lugar aí fora, gente. Vamos, vamos lá. Eita, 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 eita. Vai, vai, vai. Matei-lo. Beleza. Deixa eu pegar isso daqui. Não, aqui não é nada. Aqui tem trigo, ó. Dá pra gente pegar. Ah, meu. Tem muito zumbi aqui. É sério isso? Ai, caramba. Matei. Tá. Deixa eu ver. O que é isso daqui, gente? Eu não consigo, eu preciso. Eu vou pegar com a mão. Vou ter que pegar com a mão. Deixa eu ver. Olha, trigo dá pra gente fazer pão, gente. Batata. Hum. Muito bom, muito bom. Batata é bom. O que, que é isso? Ah, pensei que era esconderijo deles. <laughs> já invadi tudo, entendeu? Já, já mostrar para eles quem é que manda. Aí, deixa eu quebrar tudo isso aqui. Vamos pegar tudo. Comida é bom, gente. Comida é bom. A gente sempre precisa de comida, entendeu? Comida é essencial aqui pra vida. Deixa eu ver. Não tem nada aqui. Não tem nada aqui. Eu só queria saber aonde que eles escondem as coisas deles, né? Porque, ó... Não tô encontrando nada. Acho que eles levaram tudo, né? Eles são bem espertos. Eles provavelmente levaram foi tudo. É, não tem nada. Não vai ter nada aqui mesmo, não. Hum, fechado não quero. Ah, meu Deus do céu, gente. Não... É, aqui eu acho que não vai ter nada mesmo. Aqui não vai ter nada mesmo. Deixa, deixa eu ver aqui. Opa, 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 opa. Aqui, opa. Hum, muito bom, muito bom. Que é isso? P90. Nossa, galera, viu o P90? Nossa, P90 eu acho que é boa. Não sei, gente. Não sei se é boa. Deve ser boa. Olha, olha. Nossa, que, que é isso? Gente, aqui tem loot bom também. por isso que eles estão fortes. Ai, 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 caramba Não, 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 não Eu, eu, eu dropei o meu, meu machado, entendeu? Aí, eu, eu não sei como foi que eu fiz isso, mas eu acabei fazendo Enfim, nossa, passei um fofoco danado agora Meu Deus do céu Ó, não vou usar pá, beleza Deixa eu ver, aqui parece que tem mais bicho hum, Chave de fenda, não vou usar Deixa eu ver, vamos lá Um chapéu não É Bom, acho que a gente tá tendo nada não, né, gente? Eu acho que eu já tô até meio perdido porque esse términos é enorme, meu. Nossa, granada de gás. Nossa, é bom, é bom. Pode tocar nos outros. Granada de gás, muito bom, muito bom. Gente, curti, curti, curti. Granada de gás é muito bom. Uh, comida. Isso aqui é comida, é bom. Eu acho que isso aí é, é. Eu não sei qual é o nome dessa fruta. Deixa eu ver se eu consigo ver o nome dela. Hum, não sei em é inglês. <laughs> <laughs> meu Deus do céu! Ai, não sei ler é inglês, gente. Eu sou péssimo em inglês, tá? Pra quem não sabe, Cozinho PRP péssimo péssimo inglês. Caramba, eu tô morrendo de sede. Bebi água, bebi água, amigo. Já vou aproveitar e vou encher, né, galera? Vamos encher isso daqui. Vamos encher tudo. Vou encher mais. Eita, Berg, meu Deus. Tá, deixa eu pegar de volta a minha água. Peguei, peguei tudo de volta. Vamos embora daqui. Bom, galera, parece que eles não estão por aqui, né, gente, né, eu tava até pensando, né, antigamente eu tava pensando de armar uma armadilha aqui para eles, né, deixar uma armadilha, por exemplo, fazer um negócio com redstone, tesoura e plate TNT, né, pra quando eles pisarem, destruir praticamente tudo isso aqui, né, mas aí, né, como agora teve essa trégua, a gente vai dar aquela segurada, né, porque a gente tá fraco, né, e não adianta a gente tentar, é, querer bater de frente com eles, porque não vai dar muito certo, né... Agora eu acho que eu vou voltar pra casa, né? Porque eu acho que nesse término não tem mais nada, né? Esses términos aqui os outros falavam tão bem disso que eu pensei que, meu Deus do céu. Ué, o que aconteceu? Ué? A gente, tá bugado. Nossa, do nada, do nada ficou de dia, gente. Meu Deus do céu. <laughs> meu Deus, não sei o que tá acontecendo nesse negócio aqui não. Cadê? Uh, isso aqui é bom. Isso aqui é bom. Hum. Deixa eu ver. É caso eu precisar regenerar minha vida, né? Deixa eu ver. Parece que eu, eu vi partícula, mas eu pensei que eu tava infectado. Opa, fui. Hum, tá certo. Chave de fim eu não quero. Vamos pra, Vamos lá, vamos lá. Deixe-me ver o que tem mais de bom por aqui. Ué. Ai, ai. Só falta ter alguém por aqui. Se tiver alguém por aqui, ferrou, entendeu? Eu, eu, eu não sei, eu não sei. Alguma coisa tá errada. Tô escutando uns barulhos aí, entendeu? Eu, eu não sei se é coisa da minha cabeça. Nossa, tá cheio de zumbi ali, gente. Tá cheio de zumbi. É, pra cá eu já vim. Eu lembro que eu já vim para cá uma vez, gente. Lá no início da série, eu já vim aqui para essa região. Nossa, e os zumbis estão spawnando fulminantemente ali, né, gente? O que acontece, hein? Caramba. Tá, eu vou sair daqui o mais rápido possível, né? Porque não vai adiantar nada eu ficar aqui, entendeu? Não, a gente não vai ganhar nada nesse lugar. Já deixa eu pegar meu bloco aqui pra eu subir o mais rápido possível, mais fulminantemente. Ai, caramba. Vai, vai, sobe. Ah, não. Opa, subi aqui, subi aqui. É. Adeus, meus amigos zumbis que vocês estão tentando me matar. Ai, caramba. Não. Ai. Nossa, tô envenenado. Não acredito. Nossa, mano. Meu Deus do céu. Olha, a sorte é que eu tenho isso aqui, galera. A sorte é que eu tenho... Vou aplicar. Vamos lá. Opa. Já estou bem novamente. Já estou lindo de maravilhoso. Deixa eu comer meu pão aqui. Bom, e agora eu vou voltar para nossa casa, né? Porque... Nossa, gente... Ai ai, pensei que ia ter coisa boa nesse término. Mas acabou que não tem, ele é muito grande, acabei me perdendo. Meu Deus do céu, foi uma complicação toda. Mas galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like pro gol, galera. E passa no canal todo mundo para vocês verem tudo que ele está fazendo. Ver se eles estão querendo planejar alguma coisa. Opa, deixa eu matar esse zumbi aqui. Ai, caramba. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, gente. Não posso infectar de novo. Não deixa nem eu finalizar o vídeo. Ah não, gente, não, não, vai dar certo, não vai dar certo. Ah não, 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 não. Ai, matei. Tá, eu, eu vou correr daqui. <laughs> Meu Deus do céu. E tumba. O farol voltar para tumba, valeu, falou e fui.